Essa bonita aqui dormiu o dia inteiro, a tarde inteira, e acordou agora. Imagina só. Vocês acreditam que a Dasa conseguiu quebrar o chocalho, gente? Ela conseguiu tirar a bolinha lá de dentro. Olha isso. Ele não faz mais barulho. Ela gostou tanto. Ela bateu tanto que tirou. Mas sabe que até por isso a gente agradece. Porque ela, tipo assim, ela não pegava nada na mãozinha dela. Ela pegava muito pouco tempo e já soltava. E ela brincou tanto que ela conseguiu fazer isso. Jesus, sem acreditar.